define o teu novo estilo. Agora, e o novo estilo é acima de tudo musical. Pelos na boca, credo. O Martim disse uma vez isso a uma holandesa e ela respondeu: Martim, agora aguenta. Assim foi, assim foi. Está à vontade. Desculpem, isto é um momento horrível, mas... Não filma, filma a mim, que eu sou uma pessoa muito, muito mais sexy. É, espetacular, não sou nada. Filme a Ana melhor. Este bigode... Ok. É reciclado. É reciclado. Ok. Onde é que nós íamos? Defines a tua música agora, este teu novo estilo, estás mais virada para o hip-hop, não é? Para o hip-hop? Não, a ideia é eu dizer uma coisa ao lado e tu dizes não! Estamos naquilo no Napoleão, não, já? Não, já não. Agora claro, tu conheço. Dizes não, desculpa. Agora assim tem mais ênfase. Não, não, não. Não, nesta fase estou realmente com um trabalho muito mais virado para o pop rock. Uma fase fantástica porque reestruturei toda a minha banda, um beijinho para o pessoal. Que são fantásticos. Banda nova? Banda nova, Tarô, Nugi, Caé, o Luís e o Nuno Louro são... Nuno Louro está contigo? Está, conhece-me. Não? Não. Mas devias-te conhecer, devias-te conhecer. Deve ser um espetáculo. Porque são realmente fantásticos os músicos e estamos a reestruturar todo o trabalho, ou seja, todas as músicas que eu fiz até hoje. Mas estás numa de best-of, reestruturação? Ou seja, aquilo que está realmente para o concerto é um pouco isso, com uma nova sonoridade completamente diferente e que me está a dar um gosto tremendo fazer isso. Portanto, saí há pouco também do ensaio. E custou-me um bocadinho, vou-te dizer que me custou porque o sonzaço estava a bombar e eu queria. Agora muito tenho que ir para lá para o cinema. Aturar aquele gás, fogo. Não, estou a brincar. Mas, como deves calcular, é realmente algo que eu adoro.